Caríssimos irmãos e irmãs em nosso Senhor Jesus Cristo, paz e bem. Quero iniciar esta minha fala com a saudação fraterna aos irmãos bispos e presentes, aos presbíteros, diáconos, seminaristas, religiosos e religiosas, consagrados e consagradas, às autoridades presentes e a todo o povo de Deus da Arquidiocese, da Paraíba, das diversas paróquias que vieram para este primeiro encontro com o arcebispo. E também de outras dioceses, sacerdotes, leigos, religiosos que vieram de tantos lugares para participarem do início do meu ministério episcopal como arcebispo aqui na Arquidiocese da Paraíba. Eis-me aqui, sou vosso arcebispo. A minha primeira missão é anunciar o Evangelho. Venho em nome de Jesus Cristo anunciar a boa notícia que Ele trouxe para nós. Inicio meu ministério anunciando Jesus Cristo como Filipe, recordado nos Atos dos Apóstolos. Ele, Filipe, desceu a uma cidade da Samaria e anunciou-lhes o Cristo. Aqueles que escutavam a palavra de Deus e acreditavam recebiam muitos milagres. É sempre assim, meus irmãos. Quando acolhemos o ensinamento do Senhor, seu Espírito nos unge e Ele realiza maravilhas em nossas vidas. E são muitos os males que nos atingem nesse tempo de trevas, de incertezas e de muita insegurança. Aqui está um caminho bonito e seguro para todos nós, escutar a palavra de Deus e deixar que ela seja a luz que nos guia e nos enche de paz e alegria. Era grande alegria naquela cidade, porque todos acolhiam a palavra de Deus. Alegria por causa do anúncio do Evangelho, que neste dia e sempre a Arquidiocese de João Pessoa, Arquidiocese da Paraíba, se encha de alegria e seja iluminada pelo testemunho da Igreja sobre o Cristo ressuscitado, que vive no coração daqueles que nele acreditam. Os apóstolos, cheios do Espírito Santo, faziam maravilhas. Sinto que hoje a Arquidiocese da Paraíba também experimenta uma grande alegria pela chegada daquele que vem anunciar a boa nova da salvação. Por isso vieram aqui muitos bispos, irmãos do Episcopado, apóstolos de hoje, compartilhar a alegria de toda a Diocese da Paraíba. Muitos sacerdotes, meus familiares e amigos, muitos da Bahia, vocês todos da Diocese, discípulos do Senhor. A presença do Espírito Santo é garantia da continuidade da Igreja de Jesus Cristo. Assim, temos certeza de que no meio das tribulações, o poder de Deus nos conduzirá pelos caminhos da justiça, da paz e da alegria. Os apóstolos da Samaria e nós aqui recebemos o Espírito que abre as nossas mentes
fortalece as nossas convicções para sermos prontos a ser bispos, bispos, presbíteros, diáconos, religiosos, seminaristas, leigos, agentes de pastoral, membros dos movimentos, serviços, a sermos testemunhas do ressuscitado. Testemunhas do ressuscitado, é isso que o Espírito Santo nos faz. Testemunha do Cristo vivo, porque isso é possível se guardarmos a palavra de Deus. O apóstolo Pedro nos convida a darmos razão da nossa esperança a todo aquele que a pedir. Se o fizermos com mansidão e respeito e com boa consciência, lograremos êxito, pois os inimigos ficarão envergonhados diante do bom procedimento em Cristo. Este é o grande ensinamento para nós. É melhor sofrermos praticando o bem, se esta for a vontade de Deus, do que praticando o mal. Não foi assim que Cristo assumiu a fraqueza da humanidade? O justo morreu pelos injustos, a fim de conduzir todos a Deus. O resultado do seu empenho foi a vida nova, a ressurreição, a vida plena no Espírito. Bom procedimento sugere agir bem, com responsabilidade, com espírito cristão, com amor, compaixão, sensibilidade, ternura, justiça, respeito ao outro, ao diferente, construindo relações fraternas plenas de misericórdia. Procedendo bem, damos testemunho do Cristo ressuscitado. É verdade que o Cristo ressuscitou e está à direita do Pai, mas igualmente verdade que Ele continua presente e vivo naqueles que nele acreditam e agem como Ele agiu. Ele vive, sofre, morre e ressuscita em seus discípulos em nós. É assim que Ele é santificado em nós. Ora, o discípulo vive a mesma vida do Mestre e passa pelas mesmas vicissitudes que ele passou. Mas com ele ressuscitará. Esta é nossa esperança. O evangelista João nos fala da tarefa do Espírito Santo. Jesus está para subir ao Pai e confia o seu testamento aos discípulos. O legado de Jesus se compreende só no Espírito de verdade, o Paráclito. É assim que o evangelista João chama o Espírito Santo. Ele prosseguirá a obra de intercessão, de defesa, de ajuda realizada por Jesus durante a sua vida terrena. O Espírito Santo é a força de Deus, através da qual Jesus permanece com os discípulos para sempre. A insegurança dos discípulos com a partida do Mestre é resolvida com o esclarecimento que Jesus não nos deixará órfãos, mas voltará para com eles, com uma presença íntima que tornará Cristo visível neles. Vós me vereis, porque eu vivo, e também vós vivereis. A indestrutibilidade da vida de Jesus será a razão da vida dos seus, para a comunicação dele que fará mediante o Espírito. É por obra do Paráclito que os discípulos gozarão da presença interior de Jesus. A Igreja é constituída pelo Paráclito, que forma a unidade dos discípulos e os conserva na viva presença de Jesus. A comunidade dos discípulos tem a certeza que até os confins dos tempos terá assistência do Espírito de verdade. O Espírito da verdade que o mundo não é capaz de conhecer
porque não o vê nem o conhece. Vós o conheceis, porque ele permanece junto de vós e estará dentro de vós. Eu estou aqui porque sou sustentado por essa certeza. Foi Deus que me trouxe aqui e o seu Espírito, o Espírito da verdade, me guia, me ilumina, me conduz, para que eu seja o pastor que a Igreja da Paraíba, da Arquidiocese da Paraíba, precisa. O êxito desta minha missão depende da minha sintonia com o Espírito Santo, do meu acolhimento ao Paráclito, depende da oração de todos da Arquidiocese da Paraíba e de todos os meus irmãos e amigos. Rezem por mim. O êxito do meu ministério aqui depende também da colaboração de todos os irmãos da Arquidiocese, principalmente do clero, e do modo como todos acolhem as moções do Espírito Santo. Unidos, fazemos a Igreja e damos testemunho do ressuscitado. Unidos, podemos iluminar a face da terra e continuar a obra que Jesus Cristo começou e Ele mesmo colocou o fundamento, que é o Evangelho. Inicio esse ministério na Arquidiocese diante dessa grande tarefa de criar a unidade, fazer comunhão, construir fraternidade. Nesse tempo difícil, tempo de mudança de época, de muitas crises ética e moral, política, hídrica, econômica, de violência crescente e suas consequências. O relativismo cultural parece levar a humanidade para um tempo de trevas. Faltam referências humanas que possam servir de orientação para as gerações presentes e para as futuras, as gerações mais jovens. Nesse quadro social, venho como arcebispo, ministro de Cristo, falar da esperança e animar o povo de Deus e as pessoas de boa vontade a confiar em Cristo, pois Ele é o Senhor que planta esperança. Não medirei esforço para orientar os padres, diáconos, religiosos, religiosas, seminaristas, fiéis leigos, membros das pastorais de movimentos, para sermos testemunhas críveis do ressuscitado no meio da sociedade, com o espírito do bem, da verdade, do amor e da alegria. O remédio para esse mundo de crises é a alegria do Cristo ressuscitado, a sua misericórdia, a fraternidade e a caridade. Da nossa parte, o Cristo nos envia como testemunhas para anunciar com coragem sua presença no meio do mundo. O meu lema episcopal, ide aos meus irmãos, dá o tom dos meus propósitos. Venho como irmão para servir, venho para caminhar com os que Jesus me deu como irmãos. Olho em cada um e vejo o rosto de Cristo. Olho para vocês e vejo o rosto de Cristo. Do Cristo que me convida a amar, sei que vocês são presentes de Cristo para mim. As circunstâncias, o momento e a oportunidade são para que a Igreja Arquidiocesana cresça. O que faz a Igreja crescer é o amor. O amor de Deus e o amor dos irmãos. Vou recordar sempre para mim mesmo e para todos a supremacia do amor eterno do Pai. E vou recordar o imperativo de sermos em tudo amorosos uns com os outros. Amorosos nas alegrias e nas tristezas, nas conquistas e nos fracassos, nas vitórias e nas perdas. É fácil sermos solidários nos bons momentos, mas a verdadeira solidariedade se nos apresenta nos momentos duros e problemáticos. Problemas,
dificuldades, fraquezas, limitações, crises de qualquer natureza, são degraus para o nosso crescimento. São caminhos que nos dão a oportunidade de testemunharmos a força da fé e do amor. Basta sentirmos com o coração de Deus. O sentimento, a visão do Senhor, é a visão do bem e da verdade. E a verdade nos liberta. A verdade que nos liberta é exigente. Ela exige de nós humildade e reconhecimento de que tudo depende do Pai e que nele a vida se planifica. A verdade sobre nós mesmos, não somos melhores do que ninguém. Somos irmãos, pequenos, frágeis, marcados pelo pecado. Toda essa realidade da nossa vida é alcançada pela graça divina. E essa nos converte e nos transforma. Só em Deus nos superamos e nos tornamos seus filhos amados, obedientes, discípulos de Jesus Cristo. Quero estar aqui com esta única pretensão: ser um irmão, caminhar com vocês, rezar com vocês e por vocês, anunciar o Evangelho a todos, cuidar como me pede a minha missão de ser bispo dessa querida Igreja de Jesus Cristo que está na Paraíba. Sinto-me privilegiado de ganhar tantos irmãos. Minha família arquidiocesana é grande. Que Deus me dê a humildade de estar aqui para facilitar a vida de cada um, com as bênçãos divinas, a força do Evangelho, a presença iluminadora do Espírito Santo. Que Deus me dê inspiração para juntos encontrarmos o Cristo. Ele é o nosso Salvador. Como não estou sozinho, Deus me deu irmãos, arcebispos e bispos, da província eclesiástica da Paraíba, do regional Nordeste de hoje, toda a CNBB, aqui tão bem representados. Sempre senti, sinto de modo especial, o apoio de todos eles, a comunhão, a oração, a reflexão partilhada e as diretrizes e documentos da conferência. Obrigado, Senhor, pelos irmãos bispos. Quero agradecer de modo especial a Dom Genival Saraiva, de França, que esteve à frente da Arquidiocese como ministro da Apostólica. E quem, com sabedoria e dedicação, fez a transição e preparou a Arquidiocese para este momento da minha posse, início do meu ministério. Deus me deu auxiliares ordenados, presbíteros e diáconos, com os quais compartilharei a minha missão de arcebispo e a vocação de servidores do Evangelho. Conto com o apoio e a dedicação de todos. Obrigado, Senhor, pelos ministros ordenados da Arquidiocese, presbíteros e diáconos. Deus me colocou ao lado das autoridades e servidores da sociedade. Obrigado pelos poderes públicos que se empenham na construção do bem comum e colaboram com a construção de um Brasil mais justo e fraterno. Precisamos muito dos bons políticos que acreditam na construção do bem, daquilo que é melhor para o povo. Deus me deu irmãos religiosos, religiosas, que testemunham a fé no ressuscitado e são exemplo de doação na caridade, na pobreza, obediência e castidade. Os irmãos religiosos são uma força para mim. O exemplo, a busca constante de santidade. Obrigado, Senhor. Deus me deu cristãos comprometidos, testemunhas do ressuscitado e missionários do amor. Obrigado, Senhor, pelos leigos tão generosos. Deus me deu famílias, casa de amor, igreja doméstica para evangelizar e dizer que Cristo
Cristo é o Senhor da nossa vida. Obrigado, Senhor, pelas crianças, jovens, adultos, idosos, pais e mães que vivem iluminados pela presença do Cristo ressuscitado e buscam em tudo bem a paz, a compreensão e o perdão e tudo o que Cristo nos ensinou. Deus me deu uma família de sangue tão bem representada aqui por meus irmãos, sobrinhos, cunhados, cunhadas. Que Deus seja louvado pela família que nos ensina a fé e nos coloca nos caminhos do bem. Nossa Senhora, nossa mãe, está sempre conosco como sempre esteve e está ao lado de Jesus, que era Nossa Senhora das Neves, mãe padroeira da Arquidiocese da Paraíba, nos acompanhe, nos dê a paz, alegria e esperança. Com ela, saberemos fazer tudo o que Jesus nos diz. Amém. Salvação. Rezemos ao Senhor. Oremos pelos nossos governantes, para que à luz dos valores evangélicos possam promover a justiça social e busquem incessantemente a paz e a prosperidade de nosso país. Rezemos ao Senhor. Oremos por nossa Arquidiocese da Paraíba, o clero e todo o povo de Deus, para que possamos acolher com alegria nosso novo pastor e estejamos dispostos a colaborar na realização do Reino de Deus. Rezemos. Jesus, pastor, ouvimos. Oremos por todos nós que participamos desta celebração, para que possamos encontrar e contemplar em Nossa Senhora das Neves, padroeira de nossa arquidiocese, a fonte inesgotável de obediência ao Pai, e assim possamos perseverar na verdadeira fé. Rezemos ao Senhor. Jesus, pastor, ouvimos. Acolhei, Senhor Deus, os nossos pedidos, favorecei-nos com as vossas graças, para trilharmos sempre os vossos caminhos. Vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém.